que Minas não tem mar. Prepara, prepara! Oh! Já que Minas não tem mar, eu vou pro bar. Já que Minas não tem mar, eu vou pra... Daqui, foi pra fumar? Vai lá, vai lá. Como ela faz, depois de alguns dias tu vai dar pedido mais. Já que Minas não tem mar, prepara, prepara! Oh! Já que Minas não tem mar, eu vou pro bar. Já que Minas não tem mar, eu vou pro bar. Já que Minas não tem mar. E durante o show da banda Uzé, eu estou com uma lenda viva do WhatsApp. É o cara que está bombando no WhatsApp. Quem? Alexandre Gianecchini. Gianecchini, por que o apelido? Presente do Maestro Gianecchini. Vamos aproveitar a fama e vamos curtir o carnaval. Gianecchini, esses vídeos estão indo no WhatsApp, no Facebook. Vocês têm muitos seguidores. Como que tá essa? Eu tô com 5 mil seguidores. 5 mil seguidores. Se quem quiser te seguir, aonde que é? É só dar no Facebook, Gianecchini Alessandro. E o carnaval de Guaxupé aqui não Tá bombando, tá bombando. Tamo aí, vamos curtir, pessoal, região. Vem pra Guaxupé, curtir o carnaval. E qual que é o recado que você deixa para suas fãs? Oi. Qual que é o recado que você deixa para suas fãs? Eu agradeço pelo carinho, satisfação. Um abraço pra todo mundo. Obrigado, Gianecchini. Vamos continuar aí. Para, pa, pa. Tá tudo certo aí, minha moçada. Se liga, energia positiva, hein? Oh! Já que Minas não tem mar, eu vou pro bar.